Oi, meus amores! Quanto tempo, hein? Tudo bem com vocês, crianças? Como é que vocês estão? Tudo jóia? Eu espero que esteja tudo muito bem aí com vocês, viu? Que saudades! É isso aí, tô aqui hoje de frente com vocês. Ai, ai, muitas saudades mesmo, viu? Com certeza. E aí, aprontaram, plantaram bastante coisas boas? Espero que sim. Ai, a saudade de estar aqui bem de frente, né? Assim, com vocês, né? A saudade é bem grande, viu? E bora que hoje tem caixinha da Avon, ó. Caixinha da Avon. Vamos ver o que a gente tem de caixinhas da Avon, o que que veio? Saco bolha, depois eu vou pegar as revistas, que a revista ficou lá, e depois eu pego, tá? Então veio o saco bolha e bora lá para saber o que veio, né? Vieram duas cestinhas que tava lá na Moda e Casa, se não me engano. Gente, chocou, ó. Duas cestinhas são muito boas, viu, gente? Olha, perfeita essas cestinhas, ó. Muito boa mesmo. Então vieram duas. Rosa, um rosa bem bonito, gente, ó. Um rosa bem lindo mesmo, ó. Vieram duas, gostei muito. Material muito bom, tá, meninas? O material é perfeito. Tô colocando aqui, tá? Então, o que eu pegar aqui, ainda ficou um batom lá, gente, que é o que eu tô usando. Eu vou buscar para vocês verem, tá? Deixa eu fazer assim para eu poder enxergar quando mexer com vocês aí. Ó, vieram dois desses potinhos aqui, são seis, né? Potinhos assim, ó, coloridinhos, que eu peguei para pôr porta-tempero e outras coisas que precisar, tá? Peguei também, bora lá. Peguei esse aqui também, que ele é muito bom, gente. Deixa eu abrir. Eu tenho na sala e agora eu peguei para colocar no meu quarto. Para colocar controle, tá? Pra abrir, ó. Assim, ó. Ele é muito bom. Eu já tenho um desse. Eu gostei bastante, viu, gente? Ele é muito bom. É muito bom mesmo. Então, mais esse. E bora. Ah, a avó me deu copinho escrito. Olha de novo pra você, ó. Aquele copinho que a Avon tá mandando, não sei nem como que mandou pra mim, porque a Avon não manda nada, ok? A dona Avon, né? Mandou esse aqui, não sei como, pra mim. E olha que eu não falho uma campanha, tá, gente? Eu não falei uma campanha ainda. Mas enfim, veio uma touca, uma touquinha, ó, pra fazer hidratação de bolinhas, tá vendo? Bolinha rosa. Muito linda, né, gente? Touca de hidratação. Veio duas meias. As meias da Avon são muito boas, tá, gente? Deixa eu abrir uma, porque é pro meu filho mesmo. Aí eu vou mostrar pra vocês. Ó, ela é assim, olha, é muito boa, gente. É uma meia maravilhosa. Ela tem uma malha muito boa, tá, gente? Ó, tem um negócio de bola aqui e tal, né? Mas olha que meia, ó, dá para vocês verem aí, ó, que não é porcaria, tá, gente? A meia maravilhosa que eu peguei, então vieram duas. Deixa eu ir pegando aqui. Aqui veio a conta, né, gente? Que sempre tem mesmo. E bora lá, deixa eu pegando aqui. Veio a máscara revitalizante facial com cobre, ó. Aquela nova, tá, gente? Que eu vou usar, vou testar, depois eu venho falar para vocês o que que eu achei, tá? Gente, eu troquei o óculos. Eu tô me achando tão estranha com esse óculos aqui, até acostumar, né, gente? Que o meu outro era transparente, agora esse tem uma cor, então a gente estranha no começo. Eu tô me estranhando bastante. Então, efeito revitalizante, ó, essa máscara aqui, bem legal, tá, meninas? Eu já tenho outras da linha. E eu gosto bastante, tá, meninas? Gosto muito. Veio a máscara também que eu peguei. Eu uso desde quando eu era adolescente, gente. Essa máscara de pepino aqui, ó. Desde quando eu era adolescente que eu uso essa máscara. Até hoje tá aí, né, gente? Então é porque é muito bom, né? E vamos vendo aqui. Gente, eu comprei o hidratante pequeno de 200.
E aí eu peguei esse Avon Care de romã, ó, romã. Gente, eu achei que era menor, é grande, ó, não é pequeno não, menina, são 200 ml. Deixa eu ver como ele é. Vamos ver se vai. Ó, ele é branquinho assim, ó, tá vendo? Deixa eu ver o cheirinho se é igual hidratante. Espera aí. Ai, gente, que delícia. Nossa, que delícia. Meninas, é uma delícia. Eu comprei o hidratante pequeno de 200 ml. E agora eu vou usar junto com esse aqui. Adorei, gente. Muito bom, ó. Um tamanho bem grande. Acho que dá pra vocês verem aí, né? O tamanho é bem legal. E bora lá. Vou pegando aqui. Peguei um desse sabonete aqui de carvão. De carvão. Muito bom, tá, meninas? Esse sabonete de carvão, ele limpa bem o rosto. Não deixa o rosto com ressecado, tá? Eu gosto muito dele. Eu uso já deve ser o terceiro que eu tô gastando aí que eu uso, tá, gente? É o terceiro já que eu compro. Vamos lá. Peguei um espelhinho de mesa. Deixa eu abrir para vocês verem. Ó, esse aqui, ele é o de mesa. Ele é assim, ó. Espelhinho. E aqui, opa, quase que cai. E aqui você faz assim, ó. E você põe ele para, tá, gente? Aí, mais ou menos assim. Depois eu vejo direito, ó, mas é o espelhinho de mesa. Isso é bom. Às vezes você vai para algum lugar e você quer se maquiar e só tem aquele espelho. Geralmente não é um espelho muito bacana de banheiro, alguma coisa assim. Então é legal levar, tá, gente? É bem bacana. Bem legal. E esse aqui que é o de bolsa. Deixa eu mostrar para vocês, ó, vem no saquinho. E esse aqui que ele é um espelhinho assim de bolsa. Deixa eu ver como é que abre isso. Ah, tá, ó. Ele é o de bolsa, tá, gente? Ok, ó. Escrito Avon. Então, bem legal. Esse aqui também tem escrito Avon. Ele é meio veludinho, tá, gente? Ele é bem diferente desse, ó. Dá pra ver, né? Então, vieram esses dois. Bora lá. Ai, gente, acho que eu vou botar essa caixa. Vou virando a caixa aqui, tá? Pra pegar, tá, meninas? Deixa eu pegar os negocinhos do que veio o. Ó, gente. Vieram. Tá aqui os papéis, ó, dos batons, tá? Que eu já abri. Então veio o Nude Retrô. Esse é o Nude Retrô, ó. É esse aí que vocês estão vendo. Não vi muita diferença, tá, gente? Esse é o Nude Delicado, ó. Esse aqui é o Lip Paint. Acho que é isso que fala lá, da nova coleção. E esse aqui, ele é o Power Stay, tá? Ó, então, ó, eu vou colocar os dois para vocês verem aí, ó. Esse aqui é um pouquinho mais escurinho, ó. Para vocês verem a diferença bem, ó. Ok, meninas? Ó, acho que dá pra ver, né? Ó. Então, pedi esses dois. Deixa eu passar no braço. Nude Retrô. Esse é o Nude Retrô da Power Stay, ó. É esse aqui, ó. Nude Retrô, bem marronzinho assim. E esse aqui é o Nude Delicado do Lip Paint. Acho que é Paint, Paint, uma coisa assim, não sei. Vamos deixar assim mesmo. Ele é um pouquinho mais hidratante, que é esse aqui, ó. Um pouquinho mais claro, ó. Dá pra ver agora, né, gente, ó. Esse Power e esse do Lip Paint, ó. Muito bonitas as cores. Eu tava querendo muito esse tipo de nude, tá, gente? Então, vem esses dois aí. Vieram esses dois esmaltes que eu acho. Esmalte não, glitter, gente. Que é maravilhoso. Olha que coisa linda, meninas do céu. Eu já pedi dois logo, ó. A louca, né? Adora um glitter, ó. Que coisa linda, gente. Muito lindo mesmo. Da coleção Color Trend, né? Deixa eu ver aqui mais. É o que veio. Veio esse batom mate que ele chama Rosé Básico, ó, daquele da linha mate, já deixei aberto. Esse é o Rosé Básico, é esse aqui, ó, gente, olha que lindo, a cor tá bem fiel, tá, meninas? Deixa eu passar aqui embaixo para vocês verem a cor também. Ó, a cor é essa daqui, ó. Olha que linda, meninas, ó. Deixar assim para focar bem, ó. Tá vendo aí? Ó, as três cores aí. Então, bem linda mesmo. Rosé básico, tá, gente? Achei linda essa cor. Muito bonita. Ah,
Tá, e aqui veio um conjuntinho, deixa eu abrir aqui, é o conjuntinho que vem nessa caixinha aqui, ó, que é um conjuntinho de espátulas, ó, e que vem assim, ó, vem o palito, ó, borrachadinho, deixa eu ver se eu vou conseguir focar, aí vem a espátula, que eu achei bem legalzinha, ó, espátula, tudo emborrachadinho, tá, gente? E a outra também, ó. Então, são três, tá, meus amores? São três. Que vem dentro da caixinha aqui, ok? Tá ficando alto, deixa eu tentar puxar pra cá pra não atrapalhar vocês, né, de ver. Bora lá. Aí veio pedir essa paleta aqui, ó, que eu tava bem curiosa sobre ela. E já tô louca pelas outras também, tá, gente? Ó, ela é assim, cartonada, tá, gente? Cartonada, linda. Linda, linda, linda. Olha isso, meninas. Olha que... Uia! Caiu uma, meus amores do céu. Deixa eu segurar assim, porque acho que eu tenho que colar essa. Ó, ele é um dourado. Vamos ver o dourado. Olha, gente, a pigmentação. Nossa, ó. Pigmentação ótima. Só que essa aqui tá solta, tá, meninas? Então, tem que tomar cuidado. Espera só um pouquinho, meus amores. Voltei, crianças, fui atender a campainha. Mas bora lá. Então, paramos aqui, né, nessa paleta linda. Uma tá solta. Cuidado aí, viu, gente? Se vocês comprarem, verifica se não tá solta, que pode cair e quebrar, tá? A minha eu já vou colar, ok? Então, vê essa paleta, já quero as outras, tá? Deixa, vamos continuar. Veio também esse pincel kabuki. Deixa eu ver se eu consigo abrir, né, meninas? Ave Maria, eu quero ver pra abrir agora isso aqui, meus amores. Tá sendo difícil, mas vamos lá. Deixa eu tentar. Aqui, ó, tirei. Ó, vem com a capinha escrita Avon, tá, gente? E é, olha que gracinha, gente, pra passar pó, ó. Muito bom, meninas, adorei. E vem essa capinha aqui. Eu já queria bastante esse, até pra levar, né? Depois eu arrumo direitinho, só pra não demorar. E claro, várias bijuterias. Então vamos ver a primeira aqui. Essa daqui, ela é um colar costela de Adão. Essa aqui, deixa eu ver se tem outro igual, que o outro é, acho que é o meu. Pera aí, deixa eu achar aqui, meus amores. Que aí eu já abro o que é o meu. Aqui, ó, esse aqui tá aberto, é o meu. Tá, meninas? Esse aqui é um brinco, desculpa. Ó, esse é um brinco costela de Adão. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Se não conseguir, paciência, né, gente? Ó, mas dá pra vocês verem, né? Ó, é um brinquinho de folha, tá? Deixando aqui. Esse aqui, ele é o brinco flor pérola. Olha que lindo, meninas. Deixa eu tentar abrir, que dá até dó de a gente não abrir, né? De vocês não verem como ele é. Deixa eu ver aqui. Ah, ele é assim, ó. Nossa! É brabo, meus amores. Deixa eu mostrar aqui como ele é. Ó, ele é assim, ó. Olha que lindo, meninas. Deixa eu ver se eu consigo abrir o outro pra mostrar os dois juntos, né? Ó, são assim. Olha que coisa linda. Aí você coloca, né, na orelha e ele é assim, ó. Tá? Aí você pode fechar mais, tal. Então, ó, tem essa perolinha na ponta, ó. Muito lindo. Deixa eu ver esse, quem que é. Ah, essa é uma choker de folhas, tá, meninas? Linda também, muito bonita, bonita mesmo. Eu vou ver se eu consigo abrir. Acho que eu consigo. Ó, ela é assim. Olha que linda, meus amores. Olha que linda, tudo de folhinha, ó. Ela fica bem curtinha, né? Aquela que você deixa assim, ó. Bem bonita, tá, meninas? No pescoço. Nossa, tô com o cabelo, tá uma coisa hoje. Tá bem rebelde. Então, é a coleção folhas, tá, gente? Que eu peguei a coleção, acho que foi a coleção toda de folhas. Esse daqui, ele é o brinco argola solares. Esse é meu. Ó, ele é assim. Deixa eu ver como ele é. Deixa eu tentar abrir pra mostrar pra vocês, né? Compartilhar aí. Ele é assim, meninas, ó. Que gracinha. Deixa eu... Ui, deixa eu pôr na frente. Tá difícil, meus amores. Ó. Ele é assim, ó, tem, é uma argolinha que tem umas pedrinhas aí, tá vendo? Dá pra ver, né, gente? Então, são duas, né? Claro, ó, tá bom?
que é dessa coleção toda que veio. Deixa eu ver aqui. Aqui que tem uma, argolas solares. Essa aqui é a mesma, que essa aqui é de presente, tá? Para presente. E essa daqui é o colar folhas. Deixa eu mostrar para vocês que eu vou usar junto com essa choker, tá? Ave Maria, fabrico tá sendo caos. Vamos ver. Aqui, ó. Ela é assim, ó. Ai, que linda, meninas, ó. Essa folhinha aqui, ó, uma graça, gente. Eu vou usar junto com esse aqui, ó. Ó, deixa eu colocar direitinho aqui, porque essa aqui é uma choker, fica mais curtinha, né, gente? Ó, vai ficar assim, ó. Tá vendo? Olha que linda, meninas. Muito lindo, viu? Eu gostei. E tem o brinquinho, que é o brinquinho aqui, que é o brinquinho que faz par, ó, folha, tá? Ó, que faz par com colarzinho, tá? Achei muito linda essa coleção. Achei bem legal mesmo. Agora, deixa eu mostrar para vocês, ó. Esse aqui é o catálogo da campanha 9. Ó, que linda, gente. Olha, essas capas são divinas, né? Ah, ó, a Moda em Casa da campanha 9. E a Avon com você. Olha, as capas são de arrasar, né, gente? Uma mais linda que a outra, né? Ó, capas lindas. Aí eu recebi mais duas, ok? Meus amores. Ai, eu acho que acabou, gente. Ah, não! Ainda tem um item, que é o batom que eu tô usando, que é esse aqui, que ele é da Color Trend hashtag. Ó, é aquele bonitinho pequenininho, gente, da Color Trend. Essa cor, ele é o vinho oficial, tá, gente? Esse que eu tô usando. Deixa eu colocar aqui do lado até para vocês verem, ó. É esse aqui, meio vermelho. Deixa eu passar aqui. Ó. Então é esse aqui, tá? Mas é esse vermelho. Você vai girando assim, ó, né? Ele é um vermelho bem puxado com vinho mesmo. E a embalagem, que é a coisa mais linda do mundo, né, gente? Olha que coisa linda. Então, meus amores, tô de volta e o cabelo revoltado. Mas muita saudade de vocês. Espero que vocês tenham gostado da abertura da caixa, né? É, a abertura da caixa da campanha 7, né, gente? Que agora é a abertura da caixa da campanha 7. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiz uma meio correndo para não ficar um vídeo muito comprido, né? E eu espero que vocês tenham gostado. Esse meu esmalte, gente, é o novo da coleção roxo. É o roxo alguma coisa aí da Color Trend. Aquele o roxo profundo, eu não sei qual é. É da coleção nova, tá, gente? E aqui é aquele que tem da linha também da Progel. Aqueles que é de glitter, tá? Então, beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus, a gente vai se vendo aí, tá? Beijos no coração, se cuidem aí, ok? Beijos, tchau.